Perché io non so questa lingua, io sono lì, e non si sa dove arrivare, anche con per dire tanto soldi. Sindicato já se
chinelo, viu? Vá. Pega um alto e vai na marquinha. Não, não vou ver. Pronto, uma chinela ali na frente. Uma em casa, em casa. Esta aqui tem sua manhã. Vem a frente, vai ficar. Ela conversa. Não, já estou.